Fala pessoal, mais um vídeo pra vocês aí hoje, ó. A 350G trabalhando aí hoje, ó. O Nilson ainda tá ali, ó. Não colocou o filme ainda na máquina. Olha aí, galera. Aqui eu tô esperando eles preencher aqui, pra mim quebrar aqui. Olha aí pra vocês verem. Aqui pra trás já tá pronto, ó. Magrela tá ali. Olha aí, ó. Aí tô esperando ele preencher aqui pra mim quebrar aqui. Até uma parte eles já preencheram ali, ó. Olha lá, galera, a 385 tá lá embaixo, ó. Olha ela lá, ó. A fundura que tá ficando aqui, galera, as caixas. Depois ainda vai ser jogar esse basculho tudo aí antes de tampar, né? Ali, galera, pegou um cascalho ali agora. Bem no fundo pegou o cascalho. Ah, outra coisa, galera, a 385 é bem mais rápida que a 350 e tem muito mais força, né? Assim eu tava conversando com o Nilson ali agora de manhã, né? Olha só, quando ela pega no cascalho, ó,
ela dá uma parada. A 385 não. Pode pegar no que for que ela arrasta. A John Deere já dá essa parada aí, ó. Olha aí, ó. A 385 não faz isso não, tá, galera? Mas é uma excelente máquina essa John Deere, hein? Muito bonita, né? Mas o Nilson, outra coisa que ele falou também é o conforto. A 385 é mais confortável que a John Deere no assento do operador, ele no banco. Mas é como eu falei pra ele, novo é novo, né?
Galera, segundo o Nilson aí, tava falando com ele agora aí, ela tá consumindo mais de 40 litros de diesel por hora, né? Amaciando aí, ó. A 385 no serviço bruto era a média de 34, 36. Agora essa aí, mais de 40 litros por hora. Pegou uma pedra ali, galera. Pegou laje, pelo jeito. É laje, porque ó, o puro cascalho, ó. Deve ter pegado uma pedra canga ali, ó. Olha lá. Já tá começando a sair pedra ali, galera, ó. Galera, vou ficando por aqui, galera. Esse é um videozinho para mostrar a 350 trabalhando, né? E numa próxima oportunidade a gente faz um vídeo trabalhando com ela aí, tá ok, galera? Galera, um forte abraço a todos, né? Curta, compartilhe o vídeo, ok, galera? Até um próximo vídeo aí, galera.